On any given day, you'll hear all of these stringed instruments being played throughout Brazil, singing out bossa nova, samba, forró, or funk. But what you rarely encounter in this tropical landscape is the ancient seven-string sitar from China, the guqin. With a history of 3,000 years, this most revered of instruments is inextricably linked with China's nobility and its philosophers, such as Confucius. Played mainly by the country's elite, the guqin struggled with a drop in popularity at the start of the 21st century. That is, until UNESCO declared it an intangible cultural heritage of humanity in 2003. Em 2003, a gente vê um boom de associações pelo mundo. Um boom. Em 2008, isso é chancelado pelas Olimpíadas com a inclusão do guqin na abertura dos Jogos Olímpicos. Então a gente tem um período de 2003, 2008 de grande efervescência pela China e pelo mundo. André became enchanted by the guqin when he was studying classical music. He bought a CD from a newsstand in São Paulo and heard the instrument's beguiling sounds for the first time. O CD e uma das faixas me deixou absolutamente maravilhado e fascinado. E eu não conseguia descobrir que instrumento era. It took him until 2004 to learn that these captivating sounds emanated from the guqin. And then he tried to find one here in Brazil. Perguntando para chineses, dentro da comunidade chinesa, e descobri que não havia nenhum. Bom, quando eu consegui finalmente comprar um instrumento na China, em 2006, quando fui de lua de mel para a China com a minha esposa, eu trouxe um. But it would take André another 6 years to find a teacher, and then only in the U.S. Pei-Yu Chang serves as president of the New York Qing Society. She began teaching André online. But what are the qualities of the guqin that led André to spend 12 years striving to play this quiet instrument, which operates in just 4 octaves? Silêncio, o som, a sutileza do som, a calma, a introspecção, que são valores, vamos dizer assim, ausentes na nossa cultura do dia a dia. The guqin's subtle sounds are produced by plucking its 7 strings while using 13 harmonics or keys. As cordas soltas. Sons harmônicos, quando eu isolo uma parte da vibração da corda para produzir sons mais sutis. E sons pressionados. Quando eu pressiono minha mão contra o tampo, a corda contra o tampo. André began to stage public performances in 2012 with his Gai Shang Lei Shui Ensemble and Gilles Rodrigues, a Brazilian master of martial arts who enjoyed watching kung fu films as a child, was captivated. E quando eu vi o André tocando, a minha criança interior apareceu e falei, nossa, que coisa linda, isso era o que eu escutava quando eu era pequenininho. E para mim foi muito arrebatador, tanto é que terminou o concerto, eu fui conversar com o André e falei, nossa, eu quero aprender, eu tenho guqin, eu quero aprender, e aí a gente segue juntos. And in 2019, André and Gilles founded the Brazil Guqin Association with 3 other musicians, with the aim of disseminating the art in Brazil. One of the group is Chinese musician Juliana Wu, who had never played the guqin in China, but learned the strings here in Brazil. Me deu uma surpresa. Aqui tem um brasileiro tá tocando esse guqin faz alguns anos. Isso é uma surpresa para mim. Eu acho muito interessante. Vou com certeza. Eu vou aprender mesmo também. The Brazil Guqin Association performs regular concerts, and the public's reaction is always quite intense. A reação do público é sempre essa de muito contentamento, muita emoção e também de muita possibilidade de chegar numa frequência mental de mais contemplação, meditação e alegria. E geralmente é uma recepção muito, muito forte, né? Forte e afetuosa. So what kind of future does the guqin have in Brazil? Eu vejo um futuro bastante promissor do guqin no Brasil. Eu acho que a gente tem um campo muito amplo e muito grande para desenvolvimento do guqin. Primeiro que atualmente a gente tem cada vez mais jovens procurando se aproximar desse instrumento. É muito comum a gente encontrar séries chinesas que o instrumento aparece.
Então tem todo um campo místico e carregado de poderes fantásticos em cima desse instrumento que tem sensibilizado muita juventude. This is Karen Moy in São Paulo.